Mas antes, esse vídeo só é possível graças a Tabel. Tabel é quem faz essas botas incríveis aqui que eu vou mostrar para vocês. Para você que quer andar preparado, isso aqui é bota de verdade, tá? Apresento para vocês o novo lançamento da Tabel, a bota Highlander. Essa daqui é a nova bota indestrutível da Tabel. Olha, ela é uma bota que não tem um cano nem muito baixo e nem muito alto. Ela é um médio porte, mais ou menos. E ela mantém a tecnologia de sempre da Tabel, que são botas indestrutíveis. Aqui dentro, por exemplo, olha só, nós temos uma palmilha super confortável. Olha a grossura disso aqui, com todas essas entradas de ar, que quando você pisa, vai amortecer o seu impacto. Então, você não vai ter problema de impacto. E aqui na parte de dentro dela, ela tem uma proteção anti-perfuro. Esse material que tem aqui dentro é chamado de Kevlar, que é o mesmo que é utilizado em coletes à prova de bala, tá? Ele é muito resistente mesmo a perfurações. Então, se você pisar em cima de pregos, em cima de pontas de ferro ou qualquer outra coisa, não vai atravessar. Sem contar que esse solado é super resistente e você tem bastante tração. Então, você pode pisar em qualquer coisa que ele não vai escorregar. Se você quer andar em terrenos perigosos ou se não, você trabalha com coisas perigosas, com faísca, com sujeira, pisa em cima de terrenos irregulares, essa daqui é a bota certa para vocês. Vai estar aqui embaixo o link para vocês darem uma olhada. Não só dessa, mas também da Thunderbell. Essa daqui é a Thunderbell. Eu já estou utilizando uma exatamente igual há bastante tempo. E são botas extremamente confortáveis, com as mesmas características da outra, só que com o cano um pouco mais baixo. Essa daqui, ó, ela é tamanho 36. Ela é uma bota que serve tanto para homem quanto para mulher. Então, nós temos uma bota extremamente resistente, feminina. Olha só que legal. Não é só botas para homens, mas você que é uma menina também pode andar preparado por aí. Então, se você quiser andar preparado, Thunderbell ou Highlander, qualquer uma das duas, são botas extremamente confiáveis. É Tabel, é bota de verdade mesmo, tá bom? Link tá aqui embaixo na descrição.